Fala galera, aqui quem fala é o Hypersonic Fan. E hoje vamos começar um gameplay aí, ou uma série, se vocês gostarem, deram um feedback bom aí. De Pac-Man World. Vamos lá. Vamos lá para o Bucaner Beach. Simples, X pula, se você ficar apertando mais vezes ele dá esse bounce. Quadrado ele dá um dash, bolinha ele ataca as pellets, as dot. Só que eu não vou estar usando isso muito, então vamos lá. Se vocês querem que essa série continue, só mandar ver no botão do like aí, dar um favorito. E aí eu vou deixar se vocês aproveitem, se vocês querem, ou que eu continue essa série ou não. Mas com certeza eu vou fazer o meu melhor pra gente poder zerar esse jogo. Vou estar fazendo uma fase por vez. É porque com meus feios dá pra fazer até 3 vídeos só com uma fase. Let's get.
se eu ir pra frente assim sem querer, ficar passando esse negócio, é um fail do meu analógico. Estamos surfando. Uhul. Pois então, esse é por hoje do nosso primeiro episódio. Vamos tentar pelo menos chegar a uma meta de 600 likes para continuar continuar o gameplay. E aí, quanto mais like tiver, eu começo a fazer vídeos com um pouquinho mais de fases. Então é isso, galera. Cuidado. O Dr. Robotnik está atrás de você. Mas não se preocupe, o Hypersonic vai lá. Vamos lá. Falou, galera.